Pódio do lançamento de dardo masculino, de terceiro lugar, do Centro de Atletismo do Porto, António Flor. Segundo lugar, do Atlético Clube da Póvoa de Matosinhos, Hugo Silva. E o campeão do Norte, do Maia Atlético Clube, José Gonçalves. É do Centro do Atletismo do Porto. E do Campeonato Regional de Braga, na segunda posição, do Clube Atletismo Braga, João Peixoto. E o vencedor do Campeonato Regional de Braga, do Papa Léguas, Gilberto Pinto.